Reverberador Sansui, modelo RA500, aparelho de 1971. Esse aparelho vem num gabinete de madeira, estou limpando ele ali, no final vou mostrar. Estava bem sujo, bem detonado, sem funcionar. Uma lâmpada queimada aqui nesse dial, eu troquei, poli o painel, limpei, pintei algumas partes aí. Painel de trás, mesma coisa. Troquei vários transistores e um capacitor na placa no circuito dele. Esse aparelho tem uma reverberação mecânica, é uma câmera de eco com molas e bobinas. Então é um eco mecânico, imita um pouco aquele efeito Hall do Surround, do Dolby, né? E ele também gera uma pequena amplificação, um pequeno ganho, acho que em torno de 1 a 2 dB, por isso que ele chama Amplifier, né? Reverberation Amplifier, mas é bem sutil e ele injeta esse eco, né? Vou tentar no final mostrar aí o efeito que ele dá, um efeito bem mecânico, mas interessante. Ele encanta mais pelo visual do que pelo som em si, né? Meu pai teve um desses quando eu era menino, a gente adorava ficar olhando para esse painel aí. Ele desfoca aqui, quando você põe eco, ele joga o dial para trás e desfoca mais ainda, ó. Tem uma coisa meio tridimensional, ó. É vendido aí no Mercado Livre até barato esse aparelhinho, a utilidade dele é pouca, mas às vezes aparece algum aí. Esse aqui eu eliminei todo o ruído dele, tava com muito ruído quando você apertava o ON, né, botava a reverberação. Entrava um ruído muito forte, gerado pelos transistores do circuito que eu vou mostrar. Vamos olhar atrás, por dentro, depois vamos ver aí o flashes do serviço. Traseira dele bem simples, né? Entrada e saída da reverberação. Você liga no tape monitor do seu receiver, liga os tape decks aqui, em vez de ligar no receiver. Inclusive, se o receiver tiver só um tape deck, você passa a ter a opção de 2. Feito no Japão. Aqui tem um seletor de voltagens, tomadinhas, fusível. Então é bem simples, bem feito, uma lata dura de aço. Vamos olhar por dentro. Então, ele por dentro, aqui atrás tem uma placa onde ficam os transistores, o circuito. Isso aqui é a câmera de eco, é uma câmera mecânica, tem 2 molas aqui que vão daqui até lá no final, 3 bobinas, e a mágica acontece aqui mecanicamente, nessas molas, o eco é inserido. Aqui é o ajuste, ó, é um potenciômetro ligado num dial, e esse dial move aquela placa lá, ó, que vai para frente e para trás. Aqui tem 3 lâmpadas, eu troquei as 3 lâmpadas por LED, lâmpada de LED, ó. Ele move para frente e para trás, dando aquele desfocamento lá no painel. Mas a mágica ocorre aqui nesse circuito eletrônico e nessa caixa aqui, que é a câmera de eco propriamente dita. Tudo dosado por esse potenciômetro que está ligado aqui nesse dial. Então aqui eu troquei vários transistores, 8 transistores na verdade. No esquema aqui teríamos o 2SC871, mas eu na verdade achei o 2SC1313, era muito comum a Sansui, as outras marcas também faziam isso, trocar o transistor. E o 2SC1313 consta da lista negra aí de transistores barulhentos. Quando eu liguei vi que estava com muito ruído quando você acionava a reverberação, eu já desconfiei dos transistores, e aí quando vi que era o 1313, troquei todos, são 8, troquei também o capacitor da fonte, e aí o ruído sumiu, voltou aí ao normal.
finalizado o serviço no RA500, troquei as 3 lâmpadas do painel, uma estava queimada, botei LED, troquei o capacitor da fonte principal e troquei 8 transistores. Esse aparelho estava fazendo um ruído quando você apertava o botão do ON ali no eco, vinha um ruído também forte junto, e o ruído foi eliminado agora com a troca desses transistores, que tem já a fama de gerarem barulho, né? Como eu disse aí, está naquela lista negra. E os originais dele, que é o 2SC871, também consta na lista, depois eu fui ver. Então, enfim, foi bom ter trocado, porque agora o aparelho ganhou mais aí alguns anos de vida, sem gerar mais ruído do que ele já gera, né? Para fazer o eco, porque esse aparelho tem a relação sinal-ruído ruim, eu diria, 65 dB. É muito pior que um toca-disco, que um CD player, enfim, que um rádio. Então é um aparelho que injeta ruído no sistema, em troca de dar essa diversão aí.